Fala pessoal, hoje, finalmente saiu a divulgação da banca do concurso, PM Ceará, uma ótima oportunidade, para quem quer ingressar na carreira policial. Veja os requisitos para fazer parte, mas, se inscreve e fortalece para receber mais notícias como essa. A remuneração inicial para soldado é de R$ 4.500. Além disso, o servidor conta com mais algumas vantagens na carreira. Lembrando que o último concurso ocorreu em 2021, ofertando 1.000 vagas, com remuneração inferior, R$ 4.192. A prova objetiva do concurso PM Ceará para o cargo de soldado foi aplicada no dia 7 de novembro de 2021 e teve duração de 4 horas. A prova de conhecimento intelectual constará de 100 questões, sendo 40 questões para conhecimentos básicos e 60 para conhecimentos específicos. Além das etapas de exame de saúde, física e psicológica, como também investigação social e o curso de formação. A banca definida para esse concurso é a IDECAN, com a exigência de nível médio para soldado. Agora é só estudar e aguardar o edital.